Por que, que dizem que o Lula deu o maior golpe da história da humanidade? Por causa disso aqui, ó, títulos da dívida pública. Na época que ele era presidente, ele emitiu 700 bilhões de títulos da dívida pública. O que, que é títulos da dívida pública? De uma maneira bem simples, explicando de uma maneira bem simples, seria como se o gerente do teu banco fizesse um empréstimo em teu nome pegasse esse dinheiro para distribuir entre os companheiros dele e deixasse as prestações para você pagar. O governo faz um empréstimo e deixa para o povo pagar no futuro. Para que ele conseguisse, ele precisava da autorização do Congresso. O presidente sozinho não pode fazer isso. Ele precisa da autorização do Congresso. Então, por isso, ele criou o um mensalão para garantir, para pagar o deputado que não tivesse de acordo com ele, que autorizasse essa, essa esse empréstimo. Ele usou esse empréstimo via BNDS para financiar as campeãs nacionais, OLX, JBS ou e por aí vai. Ainda usou o BNDS Participação e obrigou o BNDS Participação a comprar títulos dessas, dessas empresas, elevando a dívida para 1,2 trilhões de reais. Para que ninguém desconfiasse, pô, o governo só está financiando grandes empresas. Ah, Ele criou o programa Minha Casa Minha Vida, o tratorzinho do Mais Alimentos e por aí vai. Então todos esse pessoal, todas as pessoas, mais simples, também tiveram acesso ao financiamento com juros subsidiários. Então, foi, todo mundo ficou quietinho. Agora, você que tem o financiamento da Minha Casa Minha Vida, você está pagando suas prestações. Você que tem o tratorzinho do Mais Alimentos, está pagando suas prestações. Pergunta se esse pessoal aqui pagou. Quase ninguém. Por isso que a dívida pública saltou de 2008 de 1,4 trilhões e 56% do PIB. Para, em 2018, para 5,13 trilhões, que significa 90% do PIB brasileiro. Para que esse golpe todo não fosse descoberto, era fundamental que ele fizesse a sucessora. Por isso que ele insistiu tanto e gastou tanto dinheiro para colocar a Dilma como presidente, para que isso aqui não fosse descoberto. Esse dinheiro aqui que os, que os empresários receberam, eles, eles deveriam ter aplicado. E deveriam ter aplicado para desenvolver as empresas. Mas serviu para financiar a campanha de político, financiar reeleição, financiar todo tipo de... Era um bacanal financeiro em cima desse, desse dinheiro. É por isso que isso não surtiu em, em nada. E agora que tá vem... os empréstimos estão vencendo, nós vamos ter que pagar a conta. E ainda tem gente que quer votar nesse caboclo.